ajuda a se naturar aqui dos mosteiros, a sair aqui com 11 anos e a 22 anos estar na casa dos meus pais cá e a morar atualmente em Fall River, Massachusetts. Sim. Já está quantos anos lá? Há uns 50. O tempo passa-se depressa. É verdade, é verdade. E então, senhor, embora estes pais não fiz aqui, já estava. Sim. Em memória dos meus pais. Já pertence a uma vez dessa banda? Não, nunca toquei música. Nunca pertence à direção? Não. Nada, nunca. É só amigos. São amigos deles. Não é a banda de Fall River, nem a. Estão fechadas agora. Será da vez não? Está. Não, outra. Tem duas que estão fechadas. Só Cecília. Então o senhor tem aqui a sua casa nos mosteiros. Vai passar alguns dias aqui, né? Duas semanas. Os mosteiros eu vivo frequentemente. Duas vezes por ano. Passa muito tempo aqui? Uns três meses por ano. Dois, três meses. É quando me apetece. Você tem uma companhia lá fora? Eu tenho, já me reformei este ano. Já acabei. Agora é só gozar. Agora era só área de trabalho? Era de construção civil. Trabalhei sempre a construção. Sim. Eu agradeço-lhe em nome da banda. Obrigado. Muita gente que parece fazer. Obrigado e boa noite. Feito muito importante
nestes 140 anos de história da nossa fandanga. Durante muitos anos, o terreno que suporta esta nossa sede pertenceu em particular. As paredes e o teto da nossa fandanga estavam sobre um terreno que não era nosso. E isso sempre me causou um nó na garganta, originando uma vontade enorme de resolver esta situação. Graças ao apoio imprescindível da Câmara Municipal de Ponta Delgada, a 17 de janeiro do corrente ano, esta instituição adquire finalmente este terreno. A aquisição do lote onde está construída a nossa sede, bem como as benfeitorias nela realizadas ao longo dos anos, contribui sobremaneira para consolidar a nossa entidade enquanto instituição com quase 140 anos de história. Isto é motivo de orgulho e por isso peço, por favor, uma enorme salva de palmas. Em nome da banda Armia Mosteirense, agradeço do fundo do coração o apoio da Câmara Municipal de Ponta Delgada para que esta aquisição fosse possível. Obrigada, Câmara Municipal de Ponta Delgada. Aproveito para agradecer ao Sr. Vereador da Cultura, Dr. Sérgio Rezende, o apoio que tem dado na realização dos projetos que temos vindo a desenvolver e que muito tem dignificado o nosso bom nome. Quando em alguns sítios nos fecharam as portas a quando da solicitação de apoio para a realização dos nossos projetos, foi a Câmara Municipal de Ponta Delgada que nos deu a mão, tornando assim possível muitos dos projetos realizados. Os nossos projetos têm como prioridade valorizar os nossos artistas regionais, tal como Bora Lá Tocar, Karina Andrade, Sons do Vento, Voz de Cordes, Coral de São José, Os Fadalado, Trio Origem e a Nossa Viola da Terra, João Nuno Gonçalo, os Irmãos Petencourt de Ilha Terceira, o Acrobata Aéreo Bruno Melo, Sara Cruz, Mariana Rocha, João Muniz, Flávio Cristóvão e o nosso João Fraga. São nossa gente, da nossa gente, os projetos com a nossa gente não podem deixar de ser apoiados e valorizados, porque desvalorizar a nossa cultura é fazer desaparecer a identidade de um povo. Obrigado, Dr. Sérgio, por todo este apoio. Salve. Quero aproveitar para agradecer à Junta de Freguesia todo o apoio que nos tem dado ao longo destes anos. Até hoje têm sido impecáveis e estamos muito gratos por isso. Agradecemos também à Casa do Povo por todo o apoio, nomeadamente na cedência dos seus espaços para a realização de aulas da nossa Escola de Música, a realização de jantares de convívio e na recepção de bandas que fazem intercâmbio connosco e visitam a nossa freguesia. Um obrigado à nossa Junta de Freguesia e à nossa Casa do Povo. Uma grande salva de palmas. Não posso deixar de agradecer à pessoa que tornou possível este jantar.
o nosso amigo Sr. José Medeiros, que desde o início mostrou a sua satisfação e alegria por finalmente termos conseguido adquirir o terreno da nossa sede. Foi de imediato contactado por ele e dar-nos os parabéns e referir que isto teria de ser motivo de festa. E quer vir aos Açores para preparar o grande jantar, para assim celebrarmos juntos, em família, este grande feito. O que este senhor já fez pela nossa banda ao longo da sua vida é impagável e não pode ser esquecido. Ainda recentemente, a quando da nossa deslocação aos Estados Unidos, foi o apoio do Sr. José que solucionou muitos dos nossos problemas. Obrigado, amigo José, por este apoio e por esta entrega. Sabemos que fazes isso por paixão à tua fandanga e em memória de um grande fandanga que foi o teu pai. Obrigado, Sr. José. Aos nossos amigos José Eduardo e José Ferreira, que cá estão, por todo o apoio e carinho que nos têm dado e pela colaboração preciosa que nos deram quando fomos à América. O vosso carinho e apoio comove-nos e só temos que agradecer. Muito obrigado. Agora é a vez de agradecer à velha guarda, Fandanga. Estes nossos antigos músicos que hoje aqui estão, se encontram e festejam connosco este marco da nossa história. Esta instituição é o que é hoje, graças à vossa entrega e à vossa dedicação, que durou anos e que não pode ser esquecida. Vocês fazem parte da história e são um exemplo a seguir para os nossos músicos mais jovens. A nossa fandanga é o que é hoje, graças a vós. E não nos podemos esquecer disso. Obrigada, camaradas. Quero agradecer toda a dedicação da fantástica equipa que compõe a minha direção, por todo o apoio, pela dedicação e entrega, em colaborar sempre de uma forma intensa em todos os desafios que nos surgem. Sem vós, a minha função como presidente desta banda seria bem mais trabalhosa. Obrigado, companheiros. Quero agradecer à nossa equipa de cozinheiras e cozinheiros pela prontidão, entrega e dedicação que demonstram em todas as nossas festas, convívios e jantares. É difícil encontrar uma equipa como esta. E nós temos muito orgulho em verbalizar isso. Obrigada pela vossa entrega. Mas muito especial, e também uma palavra de carinho aos alunos da nossa escola de música, o Fandanguinha, por estarem cá presentes e por confiarem na nossa instituição para vos ensinar esta nobre arte que é a música. Da nossa harmonia mosteirense já saíram grandes músicos ao longo dos anos. Têm sido músicos para ingressar na nossa banda militar dos Açores, ajudando e permitindo assim que esta mantenha o seu efetivo bem composto, com uma qualidade exemplar, apresentada nos seus concertos. Não nos podemos esquecer do conceituado compositor, maestro militar Tenente José Dias, que por cá onde e a partir da década de 70, e que foi muito contribuiu
para a filharmonia do nosso país. E um grande senhor, um grande fandango. Da nossa banda já sigam músicos que hoje compõem Orquestra Quadrilho, Quadrilho e várias orquestras ligeiras da nossa ilha e recentemente a prestigiada Banda da Armada, considerada a melhor banda militar das Forças Armadas Portuguesas, recebeu nas suas fileiras o músico fandango. O nosso Miguel. Pedimos a vós, jovens músicos, que compõem a nossa escola de música, que encarem isso que vos acabamos de relatar, como um exemplo a seguir e como uma fonte de inspiração. A nossa banda está aqui para vos apoiar em tudo o que precisarem. Vos formar como músicos e, acima de tudo, como cidadãos. Uma salva de palmas para a nossa escola de música. Por fim, mas não menos importante, até pelo contrário, queremos agradecer aos nossos músicos e às suas famílias por toda a entrega, pela dedicação, pela disponibilidade e grau de prontidão demonstrado em todos os projetos, serviços, concertos que temos vindo a desenvolver. Sem a vossa entrega, nada do que temos feito e com a qualidade que temos apresentado teria sido possível. O vosso companheirismo, boa disposição e até alguma rebeldia saudável proporcionam-nos um bom ambiente de trabalho. E isto vale ouro. Obrigado a todos vós. Sem vós, nós não éramos nada. Grande salve a todos. O ano de 2022 foi um ano grande para a nossa banda. Atingimos um excelente patamar no que toca à diversidade e qualidade das nossas performances. Não querendo ser melhor que ninguém, apenas querendo sempre dar o nosso melhor, neste ano de 2023 faremos tudo por tudo para manter este patamar. Estão agendados dois concertos no Coliseu Micaelense. Um concerto no Teatro Micaelense, vários concertos, procissões e arraiais por toda a nossa ilha. Estamos a fazer um esforço grande para que seja possível fazer ainda uma viagem este ano. E estamos a fazer um esforço para que se consiga adquirir instrumentos de qualidade para os nossos músicos. E estamos a fazer um esforço para que comecem o quanto antes as obras de melhoramento da nossa sede. E faremos, acima de tudo, um esforço para manter a nossa escola de música. O futuro da nossa banda depende do sucesso das nossas escolas de música. E por isso, faremos todos os possíveis para as manter saudáveis. Por fim, resta-me referir que o motivo pelo qual hoje estamos aqui reunidos e tudo isto que vos relatei nestas breves palavras é também feito em memória daqueles fandangas que já partiram deste mundo e que hoje já não estão entre nós. Tenho a certeza de que lá em cima, neste momento, eles estão felizes, orgulhosos, pela sua fandanga. Por eles, em memória deles, uma enorme salva de palmas. E vou jantar para todos. E a palavra que surge a vereadora da cultura, sucessos que fizemos. Uma grande salva de palmas para o seu vereador também. Obrigado. Boa noite a todos. Senhor Presidente, a Vila Harmónica, a Vila Mexerense, a Vila Almeida.
desta mesa, ilustres famílias, Ponta Delgadenses, imigrantes, acima de tudo. A administração da Câmara Municipal de Ponta Delgada, liderada pelo prefeito Nascimento de Cabral, desde muito cedo delineou as suas linhas, as guias, pela qual a cultura no nosso município se deverá reger. E uma delas é, efetivamente, uma marca que nós temos, que são as nossas filarmónicas. Faz parte do nosso DNA. As primeiras letras das nossas gentes começaram pela filarmonia, onde os caminhos nem sequer eram transitáveis, eram um pouco mais do que caminhos de cabras. Mas as escolas de música, aliás, como o seu presidente disse muito bem, desenvolveram essas primeiras letras. E ainda hoje as fazem, ao ponto de levar Ponta Delgadenses para bandas para além da região autónoma dos Açores, integrando-as mesmo nas bandas militares. Portanto, estas linhas, desde muito cedo, e lembro aqui que esta administração tem aproximadamente um ano, ainda não fez um ano e meio, rapidamente, em 2022, tomou pulso. É bom relembrar que nós há um ano não podíamos fazer este jantar. Ainda estaríamos sobre as normas do Covid. Tomamos o pulso e detectámos problemas que se arrastavam, neste caso, ao longo de séculos. 140 anos para que a Avenida dos Garantes tivesse o registro de piedade do seu terreno. Bom, tardou, mas não foi hoje. É com grande gosto que a equipa liderada pelo presidente Pedro Nascimento Cabral vem a este jantar, faz-se notar neste jantar, numa época, num momento tão histórico e importante para a Avenida dos Garantes, como é o registro de propriedade do chão da sua sede. Deixo também aqui um pouquinho aberto o futuro, porque nós temos um mandato de 4 anos e, se as congregações entenderem, cá estaremos o tempo que for necessário. Este foi o primeiro passo de outros que hão de vir, nomeadamente, e lembro que são 24 freguesias, será um processo faseado, a publicação a nível internacional das monografias das nossas freguesias. É muito complicado se tentarem encontrar a informação, a história, a gastronomia, as heranças das nossas freguesias. Esta variação e esta Câmara vão tratar desses assuntos através da internet, nomeadamente através do Visit Ponta Delgada, deixando o registro em português, inglês e alemão da história das nossas freguesias, da economia das nossas freguesias, do património das nossas freguesias e, mais ainda, das forças vivas e mesmo aquelas que já não são vivas, dessas freguesias, onde a harmonia mosteirense também terá a sua página com a sua história traduzida em mais duas línguas e, acima de tudo, com a capacidade de receber apoios ou feedback, nem que seja por aí, do planeta, nomeadamente da nossa diáspora. Portanto, este é um passo importante para a harmonia mosteirense, mas deixo aqui o compromisso desta aplicação em fazer muito mais, levando a harmonia mosteirense e todas as forças vivas desta freguesia, através do mundo da internet, através de um museu virtual que o nosso município não tem, mas vai passar a ter, aos quatro cantos do planeta, em três línguas diferentes, contando-se a história da harmonia mosteirense. Uma história que está por contar, que está por demonstrar e que acredito que trará um futuro brilhante a todos nós e, acima de tudo, a esta instituição. Remato com uma ideia muito simples, orientada para a juventude. Eu, que até fui professor do Miguel e que conheço a caminhada dele nas Forças Armadas. Portanto, ocupem os vossos tempos livres com a filarmonia. Aproveitem a riqueza que é os mosteiros terem duas bandas filarmónicas. Isto é único. Existem vilas que têm duas bandas filarmónicas, mas enquanto freguesia é efetivamente fascinante que as duas tenham mais do que 140 anos. Portanto,
na juventude, um apelo aqui à juventude para que aproveitem as suas bandas filarmónicas, vistam com muito orgulho os seus uniformes. Esta variação e esta Câmara, dentro das suas possibilidades, irá levá-la aos quatro cantos do município, se necessário mais além, dentro das nossas possibilidades, estaremos aqui, como estivemos e continuaremos a estar, para apoiar a harmonia mosteirense. Acima de tudo, votos de um bom fim de semana e de um excelente jantar. Muito obrigado. O trabalho que foi feito aqui hoje, não é? Sim, é uma mais-valia muito grande para nós e estamos muito gratos aqui ao Sr. José, que veio dos Estados Unidos de propósito para fazer a jantar aqui connosco. Foi uma celebração de uma aquisição do terreno desta sede que não era nosso e esta direção conseguia adquirir, e então estamos a comemorar a aquisição deste terreno, que sem dúvida é uma mais-valia para toda a família Fandanga. Há um projeto assim em frente, há um projeto para a banda
futuramente. Sim, sim, sim. Temos variedíssimos projetos, todos eles de muita qualidade. Já agora, no dia 11 de março do próximo mês, temos um concerto no Coliseu Miquelense com os melhores artistas açorianos da atualidade, como a Mariana Rocha, a Sara Cruz, o Cristóvão e por aí fora. É um concerto muito, muito interessante, a não perder mesmo. Eu aconselho toda a gente a ver esse concerto, que é muito bom. Temos também um outro concerto no Teatro Miquelense, temos mais um no Coliseu e temos também uma viagem programada a Lisboa, ao continente. Muito obrigado a eles, está alguma coisa para declarar? Não, eu só quero agradecer aqui pela sua presença também, por esse registro do nosso jantar e essa festa da harmonia e da família Fandanga, e agradecer aqui ao Sr. Travassos, muito obrigado. Sr. Vereador, isso é uma forma que a Câmara está a tratar bem da cultura? Completamente. É preciso nem esquecer que as filarmónicas fazem parte do DNA da nossa cidade e do nosso município. São 24 freguesias que sempre tiveram, de uma forma ou de outra, uma grande atividade cultural, fosse pelas filarmónicas, fosse pelo teatro. E, acima de tudo, aqui, o caso específico dos mosteiros, pelas suas duas filarmónicas, que, sendo ambas centenárias, naturalmente chegaram aos dias de hoje com uma grande força de vontade, uma grande resistência, uma grande resiliência e graças inevitavelmente às suas escolas de música. Portanto, enquanto vereador da Câmara Municipal de Ponta Delgada e em nome do Sr. Presidente Pedro Nascimento Cabral, é de louvar iniciativas como esta e o acerto ao fim de 140 anos de registros de propriedade, como é felizmente o caso aqui do chão da sede da Harmonia Mosteirense. Mas não é fácil também uma freguesia como aqui os mosteiros. Há no Conselho de Ponta Delgada freguesias maiores que não suportam as suas bombas, não é? Sem dúvida. A realidade das 24 freguesias é muito distinta, de freguesia para freguesia. E nesta zona, na zona oeste da ilha, os mosteiros pautam-se por uma grande adrenalina, quer do ponto de vista musical, quer mesmo do ponto de vista do turismo, sendo uma freguesia convidativa, quer pela sua gastronomia, pelos seus espaços de lazer, pela cultura das suas gentes, a uma visita, mas uma visita prolongada, com estada e com ponto de partida desta freguesia para conhecer o resto da ilha. Portanto, os mosteiros são, sem dúvida, uma freguesia que muito orgulha o município de Ponta Delgada. Muito obrigado, Sr. Presidente. Obrigado, bom trabalho. Obrigado.